Acredito que teremos mais um jogo muito equilibrado. Será que era isso mesmo que ele queria fazer? Deles marcarem um golzinho. Cristiano Ronaldo. Que categoria! Corte, retomou a bola. Boa entrada para cortar o ataque. Foi bem o zagueiro para cortar o ataque. Eles trocam passes rápidos. Espalmou! Não pegou na bola como deveria e o goleiro apenas olhou ela sair. Grande tentativa, Prieto. Ele merecia o gol. Ninguém tira a bola dele. Vamos ver se sai a jogada. Dá gosto ver essa defesa jogar, Prieto. Os zagueiros mostraram muita eficiência agora. Se livrou da marcação. A torcida parece muito apreensiva. Como está bem arrumada essa defesa. A defesa recolhe, pode sair jogando. Vai ser só um tiro de meta. O goleiro já vai cobrar. Vai sair jogando por ali. Recuperou a bola para a defesa. A defesa vai deixando e ele vai avançando com a bola. Se cruzar logo, pode pegar a defesa desprevenida. Tirou a zaga.